Estamos ao vivo. Esse é o canal Sala de Espera. Agora sim, estamos ao vivo. Esse é o canal Sala de Espera. Hoje nós estamos recebendo o convidado Vinícius Queiroz, ator do filme Dias Vazios. Eu sou Robney Bruno, sou cineasta, diretor de cinema aqui em Goiânia. Antes da gente começar a live, gostaria que você estiver assistindo, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, aperte o sininho aí, as notificações. Vamos tentar levar esse vídeo para mais pessoas possíveis. A gente está com esse canal aqui durante essa pandemia, meio que tentando. Fazendo essas lives, ao mesmo tempo conversando sobre os nossos trabalhos e também um pouco sobre o que nós estamos vivendo nesse momento. Então, a intenção desse canal é exatamente fazer isso, é descontrair um pouco enquanto a gente está passando por esse momento e relembrando nossos trabalhos. É isso. Vinícius, tudo bem? Tudo jóia? Como é que estão as coisas? Beleza. E vocês aí, como é que estão? Ué, a gente está bem, graças a Deus. Tudo nos conformes, família está bem, todo mundo saudável. Espero que todo mundo aí também esteja bem. E é isso, a gente vai levando, né? São tempos difíceis, mas a gente vai conseguir passar isso. O importante é isso. Sim. Hoje no país, estamos vivendo esse período de quarentena. Hoje é dia 20 de abril de 2020. Para você que está vendo esse vídeo, esse canal, há uma pandemia no mundo inteiro de um vírus que começou na China, se espalhou para o mundo e chegou aqui no Brasil e aqui em Goiânia. Estamos vivendo um período de isolamento social, onde cada família fica em sua casa sem ter que sair ou saindo o mínimo possível para fazer o básico. Alguns setores da economia estão trabalhando, aqueles setores mais essenciais, mas a maioria está em casa, fazendo essa quarentena para que esse vírus não se propague com maior rapidez e assim os hospitais não fiquem lotados. É incrível isso, Vinícius. Parece o roteiro de um filme, né? Sim, exatamente. Eu brinco com as pessoas que eu falo que eu já joguei muitos jogos com essa temática. Eu falei assim, rapaz, acho que eu já tenho até experiência, né? É aquele rir para não chorar, porque a situação tá um pouco difícil, mas a gente leva um pouco na brincadeira entre a gente, né? Pra, senão a gente surta. Porque como a gente já tá em casa, não pode sair, tem que ficar distante dos amigos. E se a gente ficar totalmente focado nisso e preocupado e pensando nisso, acaba que a gente surta. E aí não faz mais nada da vida. Então, acho que a gente tem que levar, tem que ver pelo menos um lado bom das coisas, né? Antes de começar a pensar só em tudo que é negativo, e é isso. Mas está difícil, né? Porque ao mesmo tempo que a gente tem esse problema do vírus, dessa pandemia, do isolamento, da questão econômica, a gente tem um presidente que é totalmente aloprado, né? Ele foi eleito já tem um ano e pouco. Todo mundo sabe a maneira como ele foi eleito, através de muitas mentiras e outras cositas a mais, que só a história para frente Exatamente. vai contar. Mas ele é um cara totalmente negacionista, negando que nós estamos vivendo esse período, que o vírus não é letal, não mata. Você que está vendo esse vídeo no futuro, daqui, sei lá, daqui a 20, 50, 100 anos, 150 anos, 200 anos, se a humanidade foi destruída por esse vírus ou por outros vírus que vão vir aí, ou até mesmo guerra, saiba que houve um doido como presidente do Brasil e mais doidos ainda que elegeram ele. Mas enfim, Vinícius, não estamos aqui para falar de política, mas de filmes, né? Sim. Nós fizemos um filme juntos,
que foi o meu primeiro longa-metragem, acredito que foi o seu também, primeiro longa-metragem. Não sei se você tinha naquela época já experiência com cinema, com vídeo. Eu sei que você tinha experiência com teatro, né? Mas fala aí pro pessoal um pouquinho da sua carreira antes do filme. Então, Dias Vazios foi meu primeiro trabalho com cinema, assim, com audiovisual. Eu já trabalhava com teatro já fazia um tempo. Eu fazia teatro desde os 8 anos de idade. Então, assim, eu já tinha uma. Antes do Dias Vazios, eu já dava aula, pequenas aulas de teatro, porque eu estudava lá no Gustav Ritter. Lá eu entrei como aluno, depois virei monitor, fui fazendo parte da equipe e virei professor de teatro. E a minha experiência com o Dias Vazios foi o seguinte, porque eu sempre, enquanto eu fazia teatro, enfim, eu sempre vi oportunidades no audiovisual, mas sempre para comerciais. E nunca, nunca me chamava. E eu lembro que via vários castings, eu mandava vídeo, mandava foto e nunca era aprovado. Acabou que eu falei assim, cara, audiovisual não é para mim, eu acho que eu nasci para fazer teatro mesmo. E é isso, acho que eu nunca vou ter essa oportunidade com cinema. E aí, um amigo meu compartilhou uma publicação falando do Dias Vazios, porque até então cinema para mim em Goiás, eu era muito leigo no assunto, então para mim eu pensava, ah, cara, cinema em Goiás, pelo amor de Deus, né? Acho que isso que é tudo mentira, enfim, acho que não tá nesse nível, acho que a gente ainda não tem um nível de fazer um longa-metragem, porque eu era totalmente leigo. Só que aí eu vi a oportunidade, eu mandei, né? Mas eu mandei assim, ah, vai que, né? Mas acredito que não consiga passar. E aí marcaram o meu teste era um sábado de manhã. E aí, sendo que na sexta para o sábado, eu não dormi, tipo assim, eu dormi pouquíssimo. E aí eu lembro que todo final de semana eu cuidava da minha irmã. E eu lembro que eu falei para minha mãe, eu falei assim, mãe, eu não vou cuidar da Manuela porque eu tenho que ir para um teste de um filme aí que vai rolar em Goiás. Aí minha mãe falou, não, beleza, meu filho. Aí minha mãe levou a Manuela, quando ela voltou, eu tava dormindo ainda. Aí minha mãe me acordou e falou assim, meu filho, você não vai pro teste? Eu falei assim, não, mãe, eu não vou não, não vou passar. Audiovisual não é pra mim não, cinema em Goiás, por favor, né? A minha mãe falou assim, meu filho, você não sabe, vai e tenta. Aí eu lembro que eu só fui porque minha mãe encheu muito o saco. Eu falei assim, tá bom, mãe, vou tentar. Aí eu cheguei, eu lembro que tinha poucas pessoas na minha frente, que eu cheguei assim, já faltavam poucas pessoas. E aí, nisso, eu comecei a conversar com a Ana Carla. Eu não conhecia ela, comecei a trocar uma ideia, fui ficando nervoso. Quando eu fiz o teste, que eu falei, nossa, agora vamos pro teste. Eu fiz, respondi as perguntas, fiz uma cena, e eu lembro que eu saí do teste assim, cara, não rolou. Acho que não. Só um E minutinho. ok. Você fala um pouquinho depois que a gente vai ver o seu teste agora, tá? A gente tem gravado aqui. Beleza. Mas que eu queria te falar assim, Vinícius. A gente estava, acho que já nos últimos testes finais, a gente já tinha feito vários testes em Goiânia. E eu não tinha ficado satisfeito com um personagem, que era o personagem que você fez, quando a gente resolveu fazer mais esse teste. Se não me engano, foi o último teste que a gente abriu antes de ir para as oficinas, né? Aí você apareceu. A Ana Carla, ela gostou muito de você, mas assim, inicialmente eu não me interessei muito pelo seu perfil, porque eu te achava esse seu cabelinho, na época estava um cabelinho maior, a gente vai ver na imagem aqui. Parecia mais um cabelinho de um surfista, de um cara que pega onda, praia, enfim. Mas foi puro preconceito meu, né? Porque a Ana me abriu os olhos e a gente chamou para ir para a segunda fase. Mas vamos ver a primeira fase do teste, Vinícius. E a gente, Beleza. depois da primeira fase, você comenta. Só um minutinho. Eu trabalho com teatro, ano que vem já vai fazer 10 anos. Eu comecei desde pequeno e eu tenho um sonho que é fazer meu nome no Teatro Goiano, que é representar Goiás em todo o Brasil. E outro grande sonho meu que é fazer um filme. Mas no meu sonho de fazer um filme, eu quero fazer um vilão bem psicopata, bem levado no Coringa, do Batman. Porque eu acho muito louco essa levada. Bem, eu quero chegar na TV, que é meu grande sonho, que é poder fazer uma novela. Onde você quer chegar?
Onde você quer chegar? Se eu fosse um super-herói, eu seria o Batman, porque... Não, no seu caso é diferente, se você fosse um vilão, vai. Ah, se eu fosse um vilão, eu com certeza seria o Coringa. Ok, tá bom. Joga o papel no chão, escora na cadeira, olha aqui pra câmera. Eu queria falar do meu sonho, que meu sonho é levar a arte. Não, eu quero ver alguma coisa de talento, pra você provar que você tem talento, fazer um filme. Você tem talento? É. Por que você tá triste? Por quê? Por que não sorrir? O mundo lá fora tá acabando e eu tô sorrindo. Sabe por quê? Porque eu acredito na minha verdade. Eu acredito no meu mundo. O mundo que eu criei. Eu não ligo pra ninguém. Não ligo pra opinião de ninguém. Apenas a minha. Se você é contra, eu simplesmente vou te matar. Simplesmente vou te excluir do meu mundo. É isso que você quer? Se você quer o contrário, então junte-se a mim. Venha pro meu lado. Ou você morrerá. A escolha é sua. Eu te dou livre-arbítrio. Porém, se você recusar, já sabe onde você vai parar. Voltamos. Viu aí? Vi, vi sim. Você ouviu? Hã? Ah? Você conseguiu ouvir? Eu não consegui ouvir, mas eu vi as imagens e lembro exatamente como se fosse outra, assim. Deu até uma nostalgia, assim. Mas você não ouviu? E é incrível. Não, eu vi, mas não consegui escutar, mas eu lembro como foi o dia. E é incrível como, assim, quando você vê, assim, nossa, tem muitos movimentos, assim, toda vez que fala, faz um movimento, assim, parece que não consegue ficar parado, é engraçado ver esses testes, assim, eu particularmente acho engraçado. Não, Vinícius, eu tinha no teste, eu tinha que fazer uma pergunta que era para escolher qual super-herói você seria? E você certo. Falou que seria, queria ser um vilão, não um super-herói. Exatamente. Aí você falou do Coringa, né? Você lembra disso? Sim. Não? É o que você fala. Inclusive, claro que eu lembro. Você até fala uma fala do Coringa aí. Eu não sei se você inventou na hora, se você trouxe essa fala do Coringa de algum gibi ou de algum filme. Você lembra, não? Claro que eu lembro, eu não lembro o que eu falei, mas não foi assim uma fala, mas foi uma fala inspirada no personagem, porque pra mim o Coringa é o personagem de todos os tempos, assim, sou muito fã, inclusive o meu filme preferido é o Batman, o Cavaleiro das Trevas, justamente por causa do Coringa, assim, é uma grande inspiração pra mim, tanto é que o Joaquin Phoenix agora também fez um papel incrível. Então são atuações que eu me inspiro e creio que vou levar para a vida toda também, sempre como uma inspiração, sempre como algo a mais. Então, esse foi seu teste de... Assim, foi seu primeiro teste, foi a primeira vez que a gente viu. Eu não ia te chamar, eu não sei se a Ana Carla está vendo, se ela estiver vendo, dá um oi aí, Ana Carla. Quem também estiver aí ao vivo no chat, dá um olá aí para a gente ficar sabendo quem está online. Porque no final a gente vai deixar aberto para as perguntas. E quem quiser fazer perguntas, já pode aí deixar nas perguntas no chat aí. Mas a Ana Carla, ela me abriu os olhos, falando que a gente deveria chamar você para a segunda fase. Eu não queria, te achava meio teatral. E seu porte físico também, por causa do seu cabelo, não me agradava muito. Tá? Então foi graças a ela que você foi para a segunda fase. E na segunda fase, a gente vai ver agora mais um trechinho da segunda fase, que é esse aqui, quer ver? Beleza. Vinícius, eu acho que se você der... eu acho que está mutado o seu notebook aí, você pode
botar o som na hora que for colocar o vídeo para você ouvir. Câmera foi. Beleza. Som foi. Caquete. Não, não, chão. Não dá. Não dá. Calma. Luciana, calma, calma. Olha. Você escutou essa palavra, não? Dá. Olha que tesão. Não, já não vai que ele volta. Eu tô falando, é sinal de Deus. Volta. Volta. Igual a dá. Vamos, minha princesa. Vou acostumar um pouquinho. Não. Se ele voltar, ele conta pra minha mãe. Minha mãe também volta. Eu tô falando, é um sinal de Deus. Mãe, volta. Dá. É pra gente ficar junto, minha princesa. Vai embora. Agora. Quase. Agora. Ó. Mas é o seguinte. Amanhã tem. Amanhã tem. Hoje não tem, não? Não, hoje não. Ai, mas, bora. Princesa! Amor! Amor! Tchau! O que foi? Eu conversei com a diretora. O que ela disse? Ela veio com um papo mó pesado pro meu lado, saca? Falou do nosso namoro. Me perguntou o que eu queria fazer depois do ensino médio. Eu disse pra ela que eu não sabia. Casar comigo? Amor. Tá, mas... Escuta! Me escuta. Amor. Eu falei pra ela que eu não sei o que é que eu quero da vida. Eu falei que eu queria teatro, falei que eu queria música, mas... Não dá, não dá, nada dá certo pra mim, entendeu? Nada, escuta! Amor. Me escuta! Nada dá certo! Amor, a gente tá certo. A gente tá certo. É o que importa. A gente sai daqui. A gente vai fazer o que quiser. Teatro, cinema... Voltamos. Conseguiu ouvir, não? Consegui, consegui. E aí, me fala aí. Muito engraçado aquela cena. Me fala aí dessas... Então... Você fez, fez uma ceninha com a Nayara, que acabou sendo Sim. a sua parceira, né, no filme, e com a... Eu não me lembro o nome dessa menina. Eu também não lembro. Mas e aí? Então, foi engraçado ver esse vídeo, porque nele a gente consegue ver até o próprio tom de voz, né? Porque é muito teatral, muito alto, muito... Ah, tá, é muito engraçado ver isso, assim. E engraçado que sempre que eu fazia cena com a Nayara era muito bom, assim, sempre rolava a cena, mesmo que essa primeira tenha sido alguma coisa, assim... fora do que seria pro cinema, mas assim, mesmo assim que seja pro, se a gente fosse olhar para um teatro, até que aconteceu as cenas com ela, sabe? A gente tinha uma química legal. E mas foi muito bom, assim, foi vi que ainda não tinha esse vamos supor, esse domínio, né, de uma coisa do audiovisual, é sempre muito grande, muito, até porque minhas origens são do teatro, assim. Mas foi legal, assim, eu sei que foi um processo árduo passar por essas fases, assim. E é muito bom ver imagens dessa fase, desse momento. Essa foi a segunda fase, nós tivemos ainda uma terceira fase, que ainda não tinha nada definido ainda. Eu lembro que no início dessa terceira fase, a gente chamou, eu acho que foi uns 10 candidatos, para escolher os 4 finais, e você acabou indo entre esses 10, ficou entre esses 10. E agora eu queria te mostrar, Vinícius, um desenho que você fez no início, até tinha mostrado na live que a gente fez com o Arthur esse desenho. Nesse desenho, eu peço para fazer, para cada... candidato, fazer um desenho conforme essa orientação aqui. E esse último quadro aqui de baixo, que é a maneira que o personagem do filme cometia suicídio. E o Arthur desenhou uma arma na cabeça.
E você lembra do seu desenho, não? Cara, não lembro. Desse eu não lembro. Aí tá o seu desenho. Vinícius Queiroz, você desenhou o suicídio, né, cometido pelo personagem, enforcado dentro de um quarto. É, tá vendo aí? Sim, tô vendo aqui. Então, eu achei isso incrível, porque só depois eu fui perceber isso, né, mais tarde eu fui perceber isso, que você e o Arthur já parece que tinham uma conexão com a história. Porque exatamente no filme, o personagem do Daniel, que é o protagonista da história, né, que ele está tentando ali escrever uma história sobre o suicídio do Jean, ele fica na dúvida em como que ele coloca que o suicídio do Jean, se foi através de uma arma, né, ou se ele se enforcou. E vocês dois colocaram exatamente aquilo que já estava previsto no roteiro, demonstrando que vocês já estavam conectados meio que sem querer com a história do filme, né? Isso foi só uma curiosidade para a gente comentar um pouco, mas fala aí. Eu conheci o Arthur, se não me engano, foi na segunda fase, e desde daquela fase a gente já ficou muito próximo, assim, muito, muito próximo mesmo. Tanto é, eu sempre fui de conversar muito, mas sempre conversei muito com ele durante as fases, assim. E tanto é que teve até um momento, não sei qual fase foi, que acho que foi nas primeiras, que a gente até pensou que estava disputando o mesmo personagem. E, assim, foi uma ideia muito louca, assim, que a gente pensava, será que a gente está concorrendo com o mesmo personagem agora? Como é que vai ser? Mas, assim, desde da segunda fase por diante, a gente já ficou muito próximo. Foi uma parceria, assim, bem legal com ele. A Daniela de Matos deu boa tarde aqui no chat. Você que está aí nos assistindo também, dá um alô no chat aí para a gente saber que você está online. E já vai deixando a sua pergunta aqui que o Vinícius vai responder no final. Então, Vinícius, é isso. Eu acho que, sem vocês perceberem, criaram uma conexão com a história através desse desenho. Apesar que vocês achavam que estava concorrendo ao mesmo personagem, né? Vocês não estavam concorrendo ao mesmo personagem. Mas depois disso ainda houve uma terceira fase antes das oficinas com o Bruno, né? Foi. Que é o método da Fátima Toledo, que a gente vai conversar daqui a pouco. Mas vamos ver essa próxima fase que você fez, para a gente conversar um pouco. Câmera foi. Beleza. Som foi. Caquete. Errado. Nossa. Esse outro aqui. Ela só tá querendo deixar um recado assim. É, tipo, assim, só inimiga já. Fala, Jordana. E a última. Se há só um caminho, existe o livre-arbítrio? Eu acredito que sim, porque mesmo que exista um único caminho, você tem a oportunidade. Você tem o livre-arbítrio de querer ir ou não. Então vai da pessoa. Mas acredito que tem sim. Ok, câmera foi. Ação. Idiota do Agostinho esqueceu de levantar a tampa do vaso de novo. Saco! Hoje não, Jean. O que foi, Fabiana? Tá tarde. Acho melhor você ficar.
O que tá acontecendo? Você nunca foi assim. Tá parecendo a sua mãe. Jean. Voltamos. Vinícius, a Mariana entrou aqui online. Ela faz uma pergunta aqui, mas depois a gente deixa para o final. Então, esse teste aí foi o teste definitivo, né? Que a gente definiu quem ia para essas oficinas finais. E até nesse momento aí eu achava que você não era o personagem certo, tá? Você foi difícil realmente, papel, você conquistou o papel por merecimento mesmo e pelo seu esforço próprio. Mas essa acabou fazendo uma personagem no filme, como figuração, inclusive teve cena de texto com ela. Vocês em Silvânia, essa menina é uma menina fantástica, assim como a maioria dos pessoais de Silvânia. O Eduardo, um abraço para você, Eduardo. Um abraço para o pessoal aí da sua companhia, para o pessoal todo de Silvânia, que ajudou bastante a gente durante as filmagens. Vinícius, fala um pouquinho aí, você conseguiu ver ou conseguiu ouvir ou não? Sim, consegui ver e ouvir. Nessa fase eu já consigo ver uma pequena diferença do que foi no segundo, na segunda fase. Acho que o tom de voz já baixou um pouco que seja, então acho que teve uma pequena diferença desse terceiro entre o segundo e o terceiro, a terceira fase. Assim, foi uma fase que eu falei assim, cara, pô, cheguei até aqui, eu acho que eu vou fazer o máximo para eu chegar, para eu conseguir esse papel. Então, assim, eu lembro que a partir dessa fase, acho que foi da terceira fase, eu falei assim, cara, se eu cheguei aqui, eu me joguei de cabeça, eu falei assim, bicho, esse papel vai ser meu, eu vou conseguir ele, vou conquistar ele, e vou batalhar por ele. Foi nessa fase que a chave virou, sabe? Pois é, porque ainda a gente teve a oficina com o Bruno, né, que veio aqui para Goiânia, sim, lá no espaço do Quasar. Quasar, isso. Isso, lá no espaço do Quasar, e lá ainda tinha um outro menino concorrendo com o seu papel, que era o papel do Jean. Que ficou vocês dois. É o Tauan, alguma coisa assim, né? Acho que é Tauan. Tinha o Tauan e tinha um que desistiu. Você lembra que desistiu? Lembro, tanto é que o nome dele era Jean também. Não, era Jean, né? Jadson. Jadson, isso. Isso, era o Jadson. Lembro sim. Bom, mas enfim, acabou, a gente acabou escolhendo vocês, quatro, por isso aqui, quer ver? Olha só. Nunca mais ver meu pai. Eu tenho medo que isso seja só um sonho. Que eu esteja fazendo uma coisa errada. Aquelas pessoas que acreditam em mim, todo mundo ficar desapontado. Me enganar todo mundo. Eu me enganar. Eu tenho medo de ficar sozinho de novo. Minha irmã falando que me ama. E eu não consigo acreditar em ninguém. Aprender a calar sua boca e aprender a sentir,
Quem sabe você não me enxerga, então? Talvez seja esse meu problema de estar sentindo tão vazia ao seu lado. Fica aí, distante. Não sabe mover um pé, um sentimento por mim. Não me cobra mais! Eu não quero mais saber de cobrança na minha vida! Chega! Eu faço meus pais! Eu faço as cobranças da vida! E aí, Vinícius, assistiu aí? Rapaz. Os olhos até enchem d'água, né? Nossa, sim, assim, foi essa última fase. Nossa, tô todo arrepiado, assim, foi. Foi uma fase muito, muito boa, porque a gente até brinca, né, que os que foram selecionados, nós quatro, que foi a semana que a gente mais chorou na vida, porque é um método, assim, que tira até o que você acha que não tinha, mas ainda tira lá do fundo, consegue um resultado, assim, e, cara, que sentimento bom rever esses vídeos, assim, muito bom, obrigado, foi muito legal. Então, fala um pouquinho aí do método que você viveu. Aproveita que acho que o Bruno está assistindo essa live, não sei, pode ser que está assistindo. Solta os cachorros em cima dele aí. Então, primeiro, se o Bruno estiver assistindo, Bruno, um abraço, saudades. Enfim, o método da Fátima Toledo foi um método assim, que exige muito da pessoa, tanto emocionalmente quanto fisicamente, né, através da bioenergética, assim, não é fácil, é um método, assim, difícil, assim, porque eu acredito que tem pessoas que aguentam e tem pessoas que não aguentam por causa dessa questão física e a questão emocional, porque o Bruno até explicou um pouco da base pra gente, porque através da bioenergética você ativa chakras que você tem no seu corpo, e ativa coisas que você nem sabe que tinha no seu corpo. A única coisa o único ponto de vista que eu tenho com esse método é um método perigoso para quem, por exemplo, tem algum grande trauma. Eu acho que para quem tem um grande trauma e fala assim, cara, eu não quero reacessar isso, eu acho que é um método perigoso, porque ele vai te fazer acessar esse método, vai te fazer acessar essa coisa que às vezes você quer esquecer, mas que você chega lá, entendeu? O único ponto de vista negativo em relação ao método é isso. Mas a questão das outras coisas, cara, pelo menos comigo, assim, super funcionou. São exercícios, assim, de total entrega. Dói, assim, dói mesmo. Não é brincadeira quando a gente fala que dói. Você sai esgotado. Tanto é que foram cinco dias, assim, de teste. Todo final de dia, quando a gente chegava, por exemplo, quando eu chegava em casa, eu não queria conversar com ninguém. Eu estava tão esgotado que eu só queria cama e descansar, porque eu sabia que no outro dia ia ter mais disso. E o Bruno falou uma coisa assim que me marcou muito, que no primeiro dia dessa oficina, ele falou assim, vocês não vão escolher o personagem. O personagem é que vai escolher vocês. E aquilo eu sei que chegou para mim de um jeito assim que eu falei, caraca, e agora, será que o personagem vai me escolher? Será que eu sou escolhido ou não? E aí, no outro dia, aconteceu a desistência do Jadson. Que eu falei assim, caraca, será que, tipo assim, ele passou por esse processo e falou assim, olha, não quero isso. Ou será que, sei lá, o personagem falou assim, olha, não é você. O personagem vai ser ele. Sabe, é uma coisa, assim, muito forte. Então, essa fala do Bruno, pra mim, foi o essencial. E aí, juntou com o método...
Cara, eu gosto muito do método. O meu único ponto negativo dele é isso. É essa... Dependendo da pessoa, se tiver algo que machuca muito e que ela não queira lembrar, infelizmente, com o método ela vai lembrar. Então é a única coisa que eu tenho negativo. O resto é tudo positivo. Mas ao meu ver. Inclusive isso que você fala faz parte do método. Porque quando a pessoa percebe que algo incomoda ela e vai machucar ela, ela acaba desistindo, como aconteceu com o Jadson e outros afins. Inclusive, o método é exatamente para detectar isso, entendeu? Sim. O próprio método detecta isso. Se você tem algum problema e você acaba se fechando e não se liberta, não se entrega para ser o personagem, né? É por isso que o Bruno fala, né? E a gente fala que é o personagem que escolhe, porque chega um momento que a pessoa acaba desistindo e vê que aquilo não é para ela, por algum motivo não é para ela. Então isso faz parte do método. Assim, é lógico que tem que ter cuidados, né? Tem que ter um acompanhamento, mas no final das contas, quem passa pelo processo, eu também fiz essas oficinas em São Paulo, né? Eu sei que é difícil, são exercícios realmente muito difíceis mesmo, mas quem chega até o final dessas oficinas, né, percebe a grandeza que é depois no final. Então, Vinícius, você acabou chegando para o filme como um dos personagens do filme, entre os quatro, né, que faria o filme. E você acabou sendo o Jean, que é o, vamos dizer assim, o garoto que comete um suicídio no filme. Antes da gente passar para a Silvânia e falar mais sobre o filme, quando chegou esse momento, o que você pensou? Cara, quando eu tive a resposta que falou assim, o papel é seu, no primeiro momento assim, eu não acreditei. Eu fiquei assim, como assim? Tipo, aí depois caiu a ficha, eu falei, caramba, consegui. Consegui o que eu queria, assim, e foi, me deu orgulho, porque eu falei assim, cara, em certa fase eu falei assim, esse papel vai ser meu e eu vou me jogar de cabeça. E aí quando eu tive a resposta positiva, falou assim, nossa, esse filme é seu, esse papel é seu, você vai estar no filme, me deu muito orgulho, que eu falei assim, cara, consegui o que eu tanto almejava, agora vamos pro desafio que é o gravar, que é porque como eu não tinha experiência de gravar, eu falei assim, agora veio outro desafio, né, que é gravar. Eu ficava pensando, será que quando eu chegar na frente da câmera eu vou travar, não vou conseguir falar? E aí eu comecei a me preocupar com essas outras coisas que seriam no dia das gravações, sabe? Eu falei assim, não, se eu cheguei aqui, eu tô preparado. Mas e se eu travar? Como é que vai ser? Mas assim, foi muito bom, foi um processo muito bom. Então eu senti orgulho de mim quando falou assim, o papel é seu, eu fiquei muito orgulhoso. Foi essa a sensação que eu tive. Primeiro um êxtase assim, grande, consegui, e orgulho de mim, do meu trabalho. Então, Vinícius, antes da gente ver a Silvânia, vamos ver aqui as perguntas que tem aqui. A Mariana fala assim, eu queria saber, vendo os testes e relembrando todo o processo, como que você, Vinícius, acha que amadureceu como ator? Mudaria alguma coisa do processo, durante o processo, se pudesse? Então, quando eu revejo essas fases, esses testes, e agora hoje com a experiência que eu tenho, porque depois dos Dias Vazios eu consegui fazer outros trabalhos, fiz mais outros dois longas, curtas e série, enfim, eu faria quase tudo diferente, quase tudo diferente mesmo, assim, a começar pelo tom de voz, seria uma coisa mais, porque como é cinema, uma coisa mais voltada, mais baixa, sabe, o menos é mais, isso, sabe, movimentos muito gigantes, assim, eu super tiraria, acho que não, sabe,
Então eu faria quase tudo diferente. Né? Claro. É, porque naquela época que a gente fez o filme, nós éramos uma pessoa. Hoje somos totalmente diferentes do que nós éramos naquela época, né? Sim, exatamente. O que a gente precisa, como eu falei, acho que para a Natália ou para a Nayara, não me lembro, o que a gente precisa é pegar essa bagagem que a gente viveu, né, e usar ela para os próximos trabalhos que a gente vai viver daqui para frente. Né? Exatamente. Então, Vinícius, vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui. O Alex pergunta: primeiramente, quero dar parabéns aos dois pelo grande talento e profissionalidade. Depois, uma pergunta para mim: qual foi o fator decisivo que levou você a decidir pelo Vinícius? Bom, Alex, como o Vinícius comentou aqui, mas agora mesmo, né? Eu acho que o personagem é que acabou escolhendo ele para o papel. Não tem outra justificativa. E quando isso acontece, cara, é a melhor coisa que um diretor pode receber. Porque a gente desobriga daquele processo de: ah, será que eu poderia ter escolhido um outro? Eu me arrependi e tal, não sei o que. Não, porque o personagem escolheu, acabou. Não tem que ser. E eu vou dar aqui um exemplo, que é a questão da Nayara, porque eu não queria a Nayara no filme. Eu preferia a outra menina, a morena, a Denise. Não sei se você lembra da Denise. Lembra dela? Lembro. Eu preferia a Denise. E nas reuniões que eu fazia com o Bruno diariamente, depois com a Fátima, por Skype, né, eles acabaram me convencendo de que, olha, a personagem está escolhendo a Nayara. Ela está mais preparada para fazer o papel. A Denise, não. Exatamente por aquilo que você falou. Ela não estava se entregando ao processo por algum motivo, né? Não sei dizer, né? Por algum trauma dela, talvez. E aí eu fiquei mais tranquilo, porque a personagem estava escolhendo a Nayara, então, porra, vai ser a Nayara. Então não tive dúvidas. Não sei se eu respondi o Alex. Então é isso, Alex. Eu acho que quando a gente entra num processo de seleção de atores, ainda mais atores jovens que não têm experiência, como os atores mais adultos, porque no Bento foi totalmente diferente, Alex. No Bento, os meninos passaram pelo mesmo processo, mas os adultos não. Os adultos eu já escolhi pela experiência deles e pelos trabalhos que eles vivenciaram no cinema e no teatro, que eu já tinha assistido algumas peças deles. Mas quando a gente trabalha com crianças ou adolescentes, principalmente quando não se tem ainda experiência em audiovisual, você tem que se deixar levar pelo processo de seleção, cara. E o processo nos indica exatamente que o personagem é quem escolhe os atores. E é engraçado isso, porque no Bento aconteceu também algo muito parecido, porque o Bernardo não era para ser o personagem principal, era para ser um outro menino. E aí no processo a gente descobriu: não, olha, o personagem está pedindo que quem vai ser o Bento vai ser o Bernardo. Então a gente tem que ficar aberto a ouvir essas coisas, né, Vinícius? Sim. É isso. Não sei se eu respondi ao Alex, mas vamos ver aqui, o Alex de novo. Que fatores te ajudam na hora de decidir pelos atores de seus filmes? Eu acho que eu já respondi para o Alex. Eu acho que é exatamente deixar que o personagem escolhe o ator. Quando é adulto e já tem experiência, não. Por exemplo, quando eu tenho um filme onde um personagem tem um perfil certo, e eu já tenho um ator experiente, certo? Então eu não preciso fazer teste, né? Aí eu, né, basta conversar com o ator, né? O diretor bater um papo com o ator, e ali você alinhar os seus pensamentos de diretor com o ator, porque também não adianta você, o diretor, querer trabalhar com um ator que não queira fazer o filme, ou o contrário, né? O ator não querer trabalhar com o diretor, que ele viu que o diretor não é o que ele pensa, né?
Tem que haver essa química, né? E isso que é interessante, porque o cinema, como ele é vasto, você tem filmes para todos os tipos e todos os gostos, mesmo que você não dá certo com um ator, você pode escolher outro, e mesmo que o ator também não dá certo com aquele diretor, ele pode dar certo com outro diretor, né? Isso que é o belo na arte, né? Eu acho que não tem essa concorrência doentia que tem no mercado tradicional de trabalho, né? Onde um quer passar a perna no outro e vice-versa. O Sal Marinho Firmes, grande Sal, faz aqui uma pergunta, Sal, vamos ver aqui. Como esse governo declarou guerra ao cinema e cultura brasileira e vocês acham dos novos caminhos para o futuro? Bom, Vinícius, e aí? O que você quer responder para o Sal aí? Cara, eu acho que o caminho vai ser um caminho árduo, como já tem sido. Então, assim, só dificultou mais, porque a dificuldade sempre existiu. Eu acho que agora é hora de fazer mesmo. Já que foi declarada a guerra, a gente vai continuar fazendo cinema, como a gente sempre fez, como sempre existiu o cinema brasileiro. Sempre foi através de luta. E eu acho que a luta não deve parar, não. A única coisa que aumentou foi a dificuldade, mas eu acho que eu vejo que o cenário ainda é o mesmo. Só aumentou algumas dificuldades que antes já não tinha, mas difícil sempre foi. Isso, é continuar fazendo. Até porque pessoas passam e a arte fica, né? E governos também passam, Exatamente. São transitórios. Daqui um ano, dois anos, ou seis anos que seja, ele não vai estar mais no governo e o cinema vai estar existindo como de coisa. É de uma mesquinhez, de uma falta de caráter, de uma falta de humanidade. Eu tenho várias teorias sobre isso, mas acho que não é o local para falar sobre isso, né, nessa live, porque o nosso assunto aqui é o nosso trabalho em conjunto, né, Vinícius? Sim. Vinícius, vamos passar agora para Silvânia, cara. Silvânia, para mim, eu até falei, acho que na live com a Natália, foi um tsunami na minha vida. Como foi o meu primeiro longa, e aquele monte de gente fazendo em volta e trabalhando, acho que foi uma equipe de mais ou menos umas 40 pessoas, fora os figurantes, e saber lidar com aquilo tudo, aquele caminhão de coisas acontecendo ao mesmo tempo, ter que filmar num prazo certo de tempo, né? Cada dia cumprir uma ordem do dia, um cronograma de gravação. Eu sei que para os atores deve ser um pouco mais tranquilos. Como que você viu essa situação nossa lá em Silvânia? Cara, então, Silvânia foi uma surpresa. Quando a gente foi a primeira vez para Silvânia e tal, a gente sempre vai com essa curiosidade, né? Porque eu não conhecia a Silvânia, né? Então, Vinícius, você vai primeiro com essa curiosidade. Só um minutinho. Quando você fala aí sobre Silvânia, a gente vai ficar vendo algumas slides, alguns frames, tá? Do filme aí, tá bom? Beleza. Então, continua. Mas posso continuar falando, certo? Beleza. Então, eu não conhecia a Silvânia e, enfim, tinha essa surpresa, né, essa emoção, pô, tô indo pra gravar um filme e tal. Quando a gente chega lá, que a gente vê a realidade, você assim, caraca, então, essa é Silvânia. E aí, só que mesmo assim, você ainda tá com esse sentimento, pô, vim aqui pra fazer um trabalho, pra gravar um filme. E eu lembro que eu ficava contando as horas, contando os minutos, pra, pô, vai ser, hoje é meu dia de gravar. E eu lembro que eu ficava super feliz quando falava assim, não, hoje tem cena minha. E eu lembro que eu ficava super empolgado, assim, que, cara, quero fazer. E aí eu lembro que, se eu não me engano, acho que foi na primeira cena que eu fiz com a Nayara, não rolou, se eu não me engano, acho que foi por causa de um barulho, enfim, acho que não rolou a cena. A gente gravou e não rolou, e eu pensei assim, caramba, primeira cena e já começou assim, deu errado, o que que deu errado? Será que foi eu? Será que foi a Nayara? Será que a gente não conseguiu? E aí foram dias bem corridos, eu falo assim, corridos na questão do personagem em si, sabe? Porque é muita coisa acontecendo. E, por exemplo, quando você vai pro set, quando você vai para gravar, tem muitas pessoas, e mesmo assim,
você ainda tem que ficar concentrado no personagem. Você ainda tem que... Ah, tem esse tanto de gente, mas eu não posso deixar que o trabalho deles atrapalhe o meu. Então, tipo assim, ah, fulano tá fazendo isso, fulano tá cuidando disso, disso, daquilo. Eu ainda estou, estou aqui como ator, então eu tenho que cuidar do meu trabalho. Então você tem que ficar pensando, caraca, então... foi desgastante essa preocupação com o personagem e todas as pessoas ao redor, sabe? Porque, pô, primeiro set, tem essa euforia, né? Tem essa ingenuidade, né? De, nossa, será que é isso? Será que é daquele jeito? Mas foi muito bom. Assim, a equipe tava todo mundo conectado, tava todo mundo assim, pô, vamos fazer o filme. Então, fiquei super à vontade nas cenas. Não, nenhuma cena eu fiquei, assim, desgostoso, fiquei inseguro. Assim, a insegurança sempre existiu, mas, assim, não foi algo que atrapalhou mesmo, assim, que me fez travar. Não, tava ali, fazia o que... Ah, não, a gente foi ensaiado desse jeito, você, Robinei, você falava uma coisa, então é isso. A equipe, todo mundo pronto, ação, e simbora. Mas foi desgastante nessa questão da concentração, sabe? Pelo menos nas primeiras vezes. Foi bem desgastante, assim, mas é um desgastante bom, não um desgastante ruim. E o seu relacionamento com o pessoal de Silvânia, os atores figurantes, né, que a gente trabalhou lá? Eu sei que vocês fizeram amizades, muito pessoal lá. O Arthur acabou até arrumando uma namoradinha. Você também conseguiu arrumar uma namorada lá, não? Não, não é nada. Cara, eu fiz uma amizade tão boa com o pessoal lá de Silvânia, tanto é que eu fui passar um Natal lá, foi uma virada de ano novo lá com o Eduardo. Eu, o Eduardo e os meninos. Porque a gente ficou muito amigo, assim, um pessoal super receptivo. Muito talentoso, porque eles têm um grupo de o pessoal com essa garra de fazer teatro, de fazer filme, sabe? Eles têm até um canal no YouTube, quem quiser acompanha lá, chama ING. Muito bom, recomendo. Vinícius, só um minutinho. Esse que você está vendo agora aí é o Eduardo. Vocês estão rindo aí na quadra. Pode continuar aí. Ele está de touca aí. E aí eles têm um canal muito bom, tanto é que eu até fiz participação de um vídeo deles lá, foi bem legal. A Beth, cara, que mulher maravilhosa. Foi ela que cuidou da gente, dos atores, né, dos quatro. Eu, Arthur, a Nayara e a Natália. Ela ficou cuidando da gente lá enquanto a gente não tava gravando. Assim, que pessoa incrível, do coração incrível. E o Eduardo, assim, sem tem nem o que falar dele. Lá de Silvânia, eu não sei se foi você que fez uma musiquinha dos 5 minutos e do Celção. Você lembra, não? Ah, foi! Cara, eu não lembro da música, mas eu lembro que tinha isso mesmo, porque o Celção... Ele era um cara, assim, sensacional, porque, por exemplo, eu lembro que teve uma vez que tava a nuvem, e aí parece que a gente tava enrolando pra gravar, porque essa nuvem, não, se essa nuvem continuasse lá, não ia tá legal. E o baixo falou, não dá pra gravar assim, não. E aí o Celção simplesmente falou assim, não, chefia, espera 5 minutos que vai dar certo. Rapaz, deu 5 minutos, a nuvem saiu. Eu falei, bicho, esse cara tem alguma coisa, não é possível. Então, com ele era tipo assim... Tudo que saiu preso do Celção, não, dá 2 minutos que eu resolvo. E ele resolvia com 2 minutos. Eu lembro que até o Getúlio falou uma vez que precisava de uma bicicleta, que aí o Celção falou assim, não, dá 2 minutos. Aí ele saiu, aí passou um tempo, ele voltou com o Monarcão pedalando assim. Então era isso, a gente brincava que o Celção era tipo, tudo que você precisa, você fala com ele que ele resolve. O cara muda o tempo, ele abre o comércio que estava fechado num domingo. O cara ele era muito fera. E aí a gente tem isso aí. Quem fazia mais brincadeira com o Celção era eu e o Eduardo, que a gente ria muito, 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 muito com ele. Das situações que ele passava, assim. Foi bem engraçado. E dessa música, você lembra, não? Cara, a música, infelizmente, não lembro. Não lembro. Fala, eu queria lembrar. Uma recordação muito boa. Falar em música, nós vamos ter uma surpresa no final da live. Mas aí o Vinícius é que vai fazer a surpresa pra gente aí. Quem estiver assistindo, fica até o final da live. Esperem até o final, né, gente? Espera até o final que o Vinícius tem uma surpresa pra todo mundo aí. Vamos ver aqui no chat. Como esse governo declarou guerra, já foi. Governos também passam, ainda bem. É isso aí, Samuel. Os governos passam, ainda bem. Ainda bem. E o cinema continua, independentemente
de qualquer outra coisa. Se mais alguém aí no chat tiver alguma pergunta, gente, vamos fazer as suas perguntas antes daí da gente ir para o final. Já pode deixando suas perguntas aí. Aproveita, dá seu like, se inscreva no canal, que você ainda não é inscrito. Compartilhe com seus amigos, assine as notificações, o sininho. Enfim, vamos levar esse vídeo do Vinícius, bater o recorde aqui no canal, porque até agora o recordista é o Cauã, do Bento, com mais de 240 visualizações. Então vamos lá, Bora lá, Vinícius. gente. Bora lá, gente. Vamos compartilhar com todo mundo aí, para mais gente ver essa live. Vinícius, deixa eu passar aqui para. Diga. Ah, antes da gente ir para a cena final aqui, que eu reservei. Você tem alguma curiosidade, alguma coisa engraçada, algum fato curioso que você lembra que você queira compartilhar com o pessoal aí? Cara, tem um fato assim, do chega a ser engraçado, até meio desesperador, que foi quando a gente foi fazer a cena do suicídio, a cena do enforcamento quase que foi realidade, porque Não, o não, cara para gritou e aí. aí. Essa aí é a cena que eu guardei pro final, que a gente vai ver. Conta outra. Ah, não, então vou contar outra. Ah, eu lembro que a gente, porque como os atores, a gente não leu o roteiro. E eu lembro que toda a equipe tinha lido, até o Eduardo também, todo mundo da equipe sabia, e só os atores que não. E eu lembro que rolou uma caixinha, não, a gente nem colocou teoria, mas teve a ideia da caixinha, de saber, por exemplo, cara, sobre o que que a gente está falando, qual que é o filme que a gente está fazendo, porque a gente não sabia como que ia se dar isso na tela, né? Como que ia ficar. Então, tinha essa curiosidade. E eu lembro, ah, eu acho que o filme fala sobre isso. Ah, não, acho que o filme fala sobre aquilo. Não, acho que a teoria é essa, a teoria é aquela. E acabou que a gente criou 1.000 teorias, mas não escreveu nenhuma. E eu só fui ver mesmo, falou assim, caraca, então é isso que fala o filme. Tipo assim, quando eu vi pronto, eu falei assim, ah, tá. A gente foi muito bem preparado para cada cena. Tanto é que a gente foi construindo o filme de pouquinho em pouquinho. Então, a cena é sobre isso. A gente levantava essa cena, fazia ela do jeito que tinha que fazer, tal, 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 conforme você foi falando, conforme a gente foi construindo. Mas no total, tipo assim, no geral, para falar assim, é isso, a gente não tinha tão claro. Eu fui ter claro quando eu vi o filme, eu falei assim, ah, tá. Nenhuma teoria que eu fiz dava certa, era outra coisa. E é isso, a gente teve essa caixinha de teorias sobre o que fala Dias Vazios. Falar nisso, como que foi a assistir o filme na estreia lá em São Paulo? Rapaz, quando eu vi o filme, primeiro momento, assim, eu não gostei de mim no filme, assim, eu fiquei muito, assim, não sei, não. Eu tenho essa coisa quando eu vejo um trabalho meu, assim, eu primeiro me distancio, assim, e foi igualzinho com Dias Vazios. Eu vi, assim, gostei muito do filme, achei o filme massa, assim, e eu consegui ver todo mundo bem, só que quando eu me vi, eu falei assim, nossa, mano, então é isso, nossa, eu tô mal, tal. E aí eu fiquei até meio triste, assim, eu lembro, assumo, eu fiquei até triste. Quando eu vi o meu trabalho, eu falei assim, nossa, mano, podia ter feito uma coisa melhor, não sei. Só que quando, depois que vi o filme, eu vi o filme um monte de vezes, depois que eu fui parar para analisar, assim, falei assim, não, peraí, vamos agora sentar, vamos, passou essa estreia, vamos ver. Aí eu vi com mais calma, assim, aí eu até comecei a gostar do meu trabalho, eu falei assim, cara, foi bom, foi ruim não, pô, primeiro. Aí eu comecei a ver pontos assim que eu falei assim, cara, gostei disso, gostei daquilo, e é um trabalho que eu levo no coração. Então, assim, eu tenho muito carinho pelo meu, por ser o meu primeiro trabalho, assim, foi um trabalho tão grande assim, e muitas pessoas gostaram do meu trabalho, então eu fiquei bem contente, assim, fiquei bem, bem feliz. Mas no primeiro momento eu tive um estranhamento, assim, comigo, não com o filme, mas comigo. Eu falei assim, Não, não, acho que não rolou, não. mas isso é normal, porque todos vocês quatro assim foram super no filme, né? Sim. Perceber que os atores estão todos no mesmo tom de atuação. Vinícius, vamos encerrando aqui a live antes de a gente para a sua surpresa, e eu vou passar aqui uma ceninha que é exatamente essa ceninha que você mencionou, que é a ceninha do enforcamento, tá? Aí depois você comenta, Tá. tá bom? Beleza. Que laço de mão.
Então, a Letícia pediu para ver o quadro, para ela poder... É isso aí, voltamos. Então, Vinícius, conseguiu aí? Fala agora da cena que você queria falar. Cara, então, assim, quando... Esse dia, foi, pra mim, foi bem especial, assim, foi um dia pesado, eu digo assim, porque foi um dia que, tanto é que antes dessa cena, a gente fez uma bio só eu e você. E, assim, foi bem legal essa troca, porque foi porque no mesmo dia a gente fez duas cenas tensas, assim, cara, que precisava, exigia muito, e eu lembro que você foi super parceiro comigo, falou assim, cara, a gente tá junto, confio em você, fizemos a preparação toda lá, antes de gravar essa cena, você me preparou a atmosfera, e a gente foi gravar. E eu lembro que quando foi pra fazer essa cena do enforcamento, nesse plano em que eu coloco meu pescoço, eu coloco a cabeça na forca, enfim... Eu lembro que antes disso o Celson tava preparando o negócio, ele falou assim pra mim, ó, isso aqui mata, viu? Aí eu, nossa, que bom. E aí eu lembro que quando eu... Aí eu coloquei, né, fiz a cena, coloquei e tal. E aí eu lembro que o Chico tava do meu lado, ele sempre ficava batendo a mão na minha perna, falou assim, ó, se tiver apertado, você me fala. E eu até então falava assim, não, tá tranquilo. Só que aí foi rodando o take, e aí assim, foi fazendo cena, e aí eu fui, tá tranquilo. Cara, do nada... O nó apertou. E eu falei assim, bicho, solta, tá apertado. E aí eu lembro que o Chico até brinca, que ele fala que foi a fita crepe mais dura que na vida. Porque eu lembro que ficou preso em cima só com a fita crepe. Então era coisa de puxar. Moço, eu lembro que o Chico desesperado, puxa. E ele tentando puxar e a fita crepe não soltou de jeito nenhum. Só que o problema é que o nó que tava apertado. E eu falei assim, gente, vocês estão preocupados lá em cima. E até que eu consegui tirar o nó, que eu falei, Aí, nossa, que alívio. Não, e pra voltar depois, porque não rolou, né? E assim, e pensa pra voltar de novo pra forca depois, assim, foi... Mas foi uma situação, assim, foi desesperador. E eu lembro que a menina que tava fazendo a claquete, meu Deus, ela ficou desesperada, que ela ficou apavorada. Meu Deus, assim, foi uma situação, assim, muito, muito doida, viu? Agora a gente ri, mas na hora foi desesperador.
É, engarra. Eu brinquei, falou assim, rapaz, foi a fita crepe mais dura que eu tirei da minha vida. Não soltava de jeito nenhum. É engraçado, mas, porque assim... deu tudo certo. É, deu tudo certo, mas assim... essa cena. Foi desesperador, rapaz. É. Então, Vinícius, nós já estamos com 1h08 de live. Vamos então agora para a sua surpresa, porque o nosso objetivo era fazer mais ou menos 1 hora só de live. Certo. Aproveitando então, Vinícius, aqui para te agradecer você ter aceitado o nosso convite aqui para participar do canal. Eu acho que ter trabalhado com você, como com os outros meninos, que a gente fez o filme junto, e com toda a equipe também, todos os outros atores, foi assim, fantástico para aquele momento que a gente estava vivendo junto, né? Isso foi em 2006 que a gente gravou, né? 2016. É, 2016. Errei em 10 anos. 2006, nem sei o que eu estava fazendo na minha vida, mas enfim, 2016, já tem 4 anos isso, né, Vinícius? 4 anos. E poder, cara, saber que o filme aconteceu, foi para vários festivais, foi para várias salas de cinema no Brasil inteiro, a gente participou de alguns debates, entrevistas, assim, não nos tornou famosos, né, mas pelo menos nos tornou pessoa satisfeita com um trabalho que foi importante para a nossa carreira, até aqui no momento, né? Exatamente. Então, cara, muito obrigado, valeu demais a gente ter feito essa live, estar fazendo essa live aqui. Teve uma das meninas que comentou para a gente fazer uma live com os 4 juntos, vamos organizar isso aí. Se a gente consegue fazer essa live com os 4 juntos. Bora, e vamos demais. Contar mais causos aí da nossa experiência nesse filme aí. Para quem ainda não assistiu o filme está em todas as plataformas de streaming. Infelizmente, a gente não conseguiu com que a distribuidora liberasse o filme durante essa quarentena, por causa de contratos que a distribuidora tem com as operadores de streaming, né? Mas se você quiser assistir o filme, basta acessar aí o Now, o Google Play, Vivo Play, iTunes. O próprio YouTube. O próprio YouTube também tem na parte paga. Enfim, no YouTube parece que é baratinho, tá, gente? É só acessar lá e pagar e assistir. Então, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta, Vinícius. Enquanto isso, você vai se preparando aí para a sua surpresa. O Samuel pergunta aqui em quais plataformas o filme está rolando. Eu já falei aqui, né? No Now, Google Play, iTunes, no próprio YouTube. Deixa eu ver mais aqui. Acho que é só isso, Vinícius. Então é isso, cara. Muito obrigado. Agradeço demais a gente ter trabalhado junto, né? Essa oportunidade da gente ter feito esse filme. Agora o microfone está com você, para suas palavras finais, para os seus agradecimentos e para sua surpresa, que eu vejo que você já pegou ela aí. É isso, um abraço. Cara, Rubinei, eu que agradeço. Primeira oportunidade de ter trabalhado, oportunidade de ter feito o filme contigo, foi uma experiência assim, que para mim foi um divisor de águas. Depois desse eu fiz outros trabalhos, que esse gerou outros trabalhos, então assim, eu fico muito feliz, muito grato a você, a Ana, a Cris, a todo mundo que me apoiou. Também fico feliz de ter participado aqui, feito a live aqui no seu canal aqui, que as pessoas possam assistir, porque é sempre importante, acho que é sempre legal quando a gente vê make-off, né, de como foi a gravação, porque uma coisa é a gente ver o filme, e outra coisa é ver make-off. Eu acho que o make-off é uma das partes mais legais, que você vê como que rolou, enfim, que a gente tem pelo menos uma ideia, né, pra quem não é ator, pelo menos tem uma ideia de como é um set de filmagem. Eu acho que tem pessoas que nunca vão pisar, ou pelo menos nunca vão ver o set, então pelo menos acho que essas gravações são importantes. Acho que até pra nós, atores, nós que trabalhamos no filme, cada vez que a gente vê uma imagem do make-off, a gente pensa, caraca, que a gente lembra exatamente como foi o dia, e assim, isso é muito bom, e eu fico feliz. E a minha surpresa é que eu vou cantar uma música, essa música é uma composição minha,
Ela se chama Romeu e Julieta. E é isso, espero que vocês gostem. Dizem por aí que ainda gosto de você. Eu não sou de assumir, mas assumo que estão certos. Não é que seja um pedido pra você voltar pra mim. É um desabafo que não cabe mais aqui, amor. Que os poetas me escutem, escrevam sobre isso. Um Romeu e Julieta tão cruel, porque o que nos mata é a saudade e mata pouco a pouco. Não são nossas famílias, mas o destino que não quer nós dois. Deixei pra depois, em outra vida eu vou te amar. Não importa quantas vidas reencarnar, amor, nessa vida você me encontrou. Agora deixa eu te encontrar. E a nossa história vamos recriar. Que os poetas me escutem, escrevam sobre isso. Um Romeu e Julieta tão cruel, porque o que nos mata é a saudade e mata pouco a pouco. Não são nossas famílias, mas o destino que não quer nós dois. Deixei pra depois, em outra vida eu vou te amar. Não importa quantas vidas reencarnar, amor, nessa vida você me encontrou. Agora deixa eu te encontrar. E a nossa história vamos recriar, amor. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado da live também. Rubinei, foi um prazer falar contigo. E é isso. É isso, gente. Um abraço. Até a próxima.